Obrigado. Olá, pessoal. Agora eu vou olhar pelo drone. Estou aqui no Cemitério Parque da cidade de Limeira. E nós estamos fazendo um voo aqui para registrar o dia de hoje, que se comemora o dia de finados. E eu e Madalena estamos aqui dando uma passeada, conhecendo alguns lugares lá dentro que eu não conheço. Madalena conhece muito mais que eu, porque ela trabalhou lá dentro. E como todo dia de finados, nós sabemos que há muitas pessoas que vêm aqui para homenagear os seus falecidos. E eu não vejo motivo nenhum para mim não vir aqui e fazer um voo registrando esse dia e esses momentos. Aí estava mais cheio de gente. Quando nós chegamos, tinha muito mais gente. Aí o pessoal vai indo embora, mas ainda tem bastante gente visitando. E hoje, por incrível que pareça, está parecendo dia de junho. Frio, misturado com dia de agosto, vento. E eu estou até de touca, gente. Acredita isso? Bem frio mesmo. Baixar um pouco a câmera para que possa mostrar para vocês como que tá. Essa parte que vocês estão vendo aí, tem esse jazigo onde tem grama, é a parte, vamos dizer, nobre. Aí parece que está tendo alguma... tendo missa lá. Tendo missa? Você foi lá? Então a Madalena está agora marcando. Oi, tudo bem? Tudo bom? E aí, vocês? Quanto tempo? Quanto tempo, hein? Acabamos de encontrar uma amiga aqui. Deixa eu virar um pouquinho para cá, pessoal. Para mim poder agora poder virar aqui, ó. Para vocês verem. Ali está tendo missa, ó. É, tem uma tenda ali. Eu acho que está tendo assim várias missas, vários horários. Eu que tô aqui comendo biscoitinho de maisena e falando com vocês. Agora eu vou virar para a esquerda. Então, essa parte aí, quando tem essas quadras verdes repartidinhas, é onde ficam os jazigos comprados. E as maritacas estão em volta do drone. E aquele lugar lá, Madalena, que não tem total terraplanagem, está preparando, né? Preparando para fazer novos jazigos. Não sei se você... não estou conseguindo ver, mas tem uma parte aí que está... que é o... veleiro. Desse lado aí tem um veleiro, que é o veleiro 2. E do lado de cá tem um veleiro 1. Como o nome está falando, é onde queimam velas. Ô, meu marido está lá. Vou subir um pouco mais, por conta daquelas árvores, e vou passar por cima ali, ó, para nós irmos para outro lugar. Aí parece que tem mais gente. Parece que tem mais gente ali. Nova. Hoje o dia não está claro, então a gravação vai ficar um pouco escura, pessoal. É, tem bastante gente chegando, alguns acendendo vela não, colocando flores, né?
Agora eu vou para a parte da frente do cemitério. Aqui nesse prédio, o que que é mesmo, bem? Banheiro. Não, aqui não são banheiros, são banheiros aqui? Aqui é banheiro. Banheiro. Ah, aqui atrás. Entendi. Pra cá, pra trás, assim, tem os usuários. Aqui é o estacionamento, como vocês podem ver. Olha lá. Vou dar uma paradinha aqui e fazer uma foto. Pegar a frente do cemitério agora para vocês verem como que tá. Um pouquinho mais para frente. Bem. Imagina, que é isso? Não, obrigado, viu? Obrigada. O pessoal nos quer bem, porque nos conhece. A mulher achou que nós estivéssemos precisando de carona. As pessoas fazem isso, são três. Deixa, o último. Ei, tudo bem? Acho que ela trabalha com a Débora. Ah, é? Acho que é isso mesmo. Ah, é? Acho que é isso mesmo. A Débora é nossa filha. Será que isso aí é esse barracão grande, velho? Então, é aqui? É, mas o que que é? É o ossuário. Ah, gente. Aqui a Madalena tá falando que esse barracão grande é o ossuário, viu? Agora que eu já fiz um voo sobre o cemitério, mostrei algumas coisas, então estou retornando. Esse outro aí é o 2. É bem estável no vento, viu? É bem estável no vento.